Olá, Davi Vieira e a todos do seu canal. Meu nome é Street Holder do canal E Agora Ex-Universal. Estou enviando esse relato para contar para vocês sobre uma das minhas experiências com a fogueira santa, propósito este inventado pelo bispo Edir Macedo, líder da Igreja Universal do Reino de Deus. Veja bem, foi um período em que eu era recém-obreiro desta instituição, no Rio de Janeiro, por volta dos anos 2000, 2001, quando Macedo veio com a fogueira santa sobre o tema Gideão. Nessa época, a liderança passava para nós que aqueles que pegassem um envelope com um cântaro e fosse fiel na campanha, bastaria quebrar esse cântaro no local onde você quisesse, que o local seria seu. Aí eles deram exemplo. Se você quer um imóvel, vai lá, quebra o cântaro nesse imóvel que o imóvel vai ser seu. Se você quer um terreno, bastaria quebrar esse cântaro que o terreno seria seu. Se você quisesse ser promovido numa empresa, bastaria quebrar o cântaro nessa empresa que você seria promovido. Enfim, explorando a ganância das ovelhas. Mas antes de cumprir meu voto, fui entrevistado pelo pastor onde eu congregava. Esse cão guloso, à época, reuniu os obreiros de maneira individualizada para saber qual era o sacrifício de cada um. Na minha vez, eu disse para ele que daria todo o meu salário. Esse pastor olhou para o auxiliar dele, que também estava na sala, virou para mim e disse que eu poderia dar mais. Quando eu expliquei para ele que não tinha mais nada, esse pastor mandou eu pensar que conforme fosse o meu esforço, Deus me honraria mais. Aí eu, alienado, peguei um empréstimo de determinado valor para pagar em 12 meses. Nessa época, dei o meu salário junto com esse empréstimo. Esse pastor arrebentou na campanha. Ele foi promovido e transferido para São Paulo. A nossa instituição deixou de ser uma mera igreja de região e se tornou sede. E no lugar desse cão guloso que arrancou o dinheiro do povo, veio um bispo. Depois de entregar o meu voto, peguei esse cântaro e quebrei na empresa onde eu trabalhava com o objetivo de crescer nela. Fui o primeiro a chegar à empresa, me dirigi até a sala onde eu queria chefiar, clamei ao Deus do Macedo e quebrei o cântaro. Aí, Davi, 6 meses depois da campanha, esse bispo veio com outra fogueira santa de Israel, desta vez na fé de Abraão. Veja só a minha situação. Eu ainda estava pagando o empréstimo da fogueira santa anterior. O bispo, quando veio me entrevistar, desta vez contei a ele o meu caso. Ele virou para o tecladista, que também acompanhava a entrevista, e falou para ele: aí, coisinha, ele está com medo de sacrificar. Quer dizer, ele ignorou toda a minha trajetória passada. Fiquei quieto e revoltado, mas segui em frente. Mas, Davi, sabe qual foi a resposta que eu tive sobre aquela campanha de Gideão? Fui mandado embora e não cheguei sequer a ser promovido nesse emprego onde eu estava. Da mesma forma, a campanha na fé de Abraão. Botaram um Monte Sinai no altar e por aí vai, sempre sem respostas. E o dinheiro indo embora. Contudo, o pastor que arrancou o nosso dinheiro foi promovido. Não consegui acompanhá-lo, pois esse indivíduo foi para São Paulo. Entretanto, o bispo que ficou no lugar dele, eu me lembro muito bem. Ele tinha uma esposa que fez faculdade de Direito. Depois, esse mesmo bispo saiu da obra porque o Clodomir Santos, descobriu que a esposa deste bispo tinha um patrimônio escondido. Se eu não me engano, era herança ou algo do tipo. Aí o Cloclô deu a eles a opção de ficar na Universal desde que passassem todo o patrimônio para a instituição. Então, o que esse bispo fez? Ele botou tudo no altar? Não. Ele pegou e saiu fora. Tinha patrimônio e a esposa já advogada, ele ia ficar fazendo o que na Universal? Estão vendo aí? Esses pastores são falaciosos, mentirosos, querem arrancar tudo do povo. Enquanto isso, enchem os próprios bolsos de dinheiro. Está aí minha experiência.
Fiquei sem salário do mês, mas a dor de cabeça de ficar 12 meses enrolado pagando empréstimo, além de uma nova fogueira santa no mesmo ano. Os pastores e bispos da Universal não têm pena de ninguém. A Igreja Universal é um sactel furado. Ainda bem que acordei a tempo e consegui dar a volta por cima. Eu vou encerrar meu relato por aqui, porque mais detalhes da minha trajetória na Igreja Universal serão melhor detalhados na live que pretendo fazer com o Ricardo Costa, do canal Segunda Opinião. Davi, mais uma vez obrigado por tudo, meu irmão. Pessoal, diga não à exploração religiosa, tome uma atitude contra esses falsos profetas e denuncie. Até a próxima e que o nosso Senhor Jesus Cristo nos abençoe.